Bom dia. Vou mostrar a frente da hospedagem que a gente está. Esse casarão aqui, o nosso quarto é esse do primeiro andar ali. A gente vê o aquário aqui do restaurante. Está chovendo, como vocês podem ver. E a gente vai então fazer um passeio no museu, que é lugar fechado, daí é melhor, mais aproveitado o dia. Quando chegar lá eu mostro, para não filmar no meio da chuva. Daí quando eu chegar lá eu mostro para vocês. A gente tentou ir lá no Museu de Aveiro, mas está fechado, hoje é segunda-feira. Então a gente vai entrar aqui na Catedral de Aveiro, na Sé, e vou mostrar um pouco para vocês, depois eu mostro a fachada lá, ainda tá chovendo ainda. A Sé de Aveiro foi construída em 1423, mas ela passou por várias reformas e foram acrescentadas várias esculturas também em cada reforma que foi feita, tá? Aqui é o Cruzeiro de São Domingos. Aqui tem um mural em azulejos. Ali onde eles colocam água benta, né? Mas tá vazio. Aqui tem um outro mural. Aí aqui é um túmulo da Dona Caterine, filha de Álvaro de Souza, e Dona Filipa, neta de Diogo Lopes de Souza. Por ser devota desta casa, lhe deixou 20 mil réis de ouro. Tem, por isso, missa cotidiana na capela. Tá tudo junto, por isso que eu não tô conseguindo ler direito. 28 de setembro de 6 anos. Não sei que data é essa. Nem todas as esculturas têm descrição. Vou mostrar lá dentro agora. Vamos entrar na igreja para mostrar para vocês. Agora eu vou fazer silêncio, então eu não vou falar muito não, tá? Só vou mostrar. Aqui tem a oração de Santa Joana, tá? Tem um órgão gigante aqui, ó. Olha os tubos do órgão. Aqui no fundo, do lado direito, olhem. Acho que aqui é original, né? Deve ser. Que eles mantiveram as pedras, ó. Memória de um incêndio. Há neste convento uma hermosa relíquia do santo lenho da cruz de Cristo. Era argumento de muito aprovado, sabe-se que foi dádiva do convento da Batalha. Mas num desastre que sucedeu na sacristia velha, que foi queimar-se a casa com toda a prata e ornamentos. Deu maior prova porque ardendo tudo, só a santa relíquia ficou intacta e sem lesão. E pera sinal de respeito é de que o fogo a cercara de perto ficou o cristal em que está recolhida, arrebentando. E assim se conserva por memória o relicário de prata dourada em que hoje se vê decentemente guardada. Achamos que foi curiosidade obra do padre Frei Gonçalo de Oliveira, quando no ano de 1541 foi segunda vez confirmado em prior. Teve um incêndio aqui. É que devia ser os camarotes, né? Reais. O pessoal da realeza ficava aqui. Ah, não é? Se misturava com os... Entendeu? Olha, minha conta deu 8,20. O prato foi 6,90. E a taça de vinho foi 1,30. Não dá pra... Eu acho que não dá pra dois, né? Pô. Quer comer o pato? Eu não. Meus pais pediram ali peixe, né? O que você pediu? Dourado. Peixe, né? Um dourado ou um robalo? Robalo.
Mãe, o seu é qual? Meu é roubá-lo. Não, dourado. Dourado e roubá-lo. O meu é dourado. E o seu, pai? Roubá-lo. E suco de abacaxi. Suco de abacaxi? De máquina. De máquina? Isso. Quanto deu a conta de vocês? 14 euros. Com direito a cafezinho também. Incluiu o suco e o café também. Cafezinho. E uma água também. Haja espinho, hein? Uhum. Almoçamos. Agora a gente vai dar mais uma olhadinha nas lojas. Fiquei com vontade de comprar uma mochilinha aqui, mas vou me segurar. Vou resistir. Esse aqui é o Shopping Fórum de Aveiro. É um shopping que já ganhou vários prêmios. Lá em cima eles têm um lavandário, um jardim suspenso. Suspenso assim, no telhado, né? Parou de chover, começou a abrir até um solzinho ali. A gente vai aproveitar para ver o farol de Aveiro. Vou pegar um táxi aqui. Estamos procurando onde tem um ponto de táxi para chamar um táxi para ir para lá. Aqui, essas lojas aqui na beira do canal vendem só souvenirs de viagem. E agora, onde tem táxi aqui? Não tô vendo nenhum. Ah, vamos andando. São 8 quilômetros só. O William corre 20, a gente não pode andar 16? Aquele blush saiu menos de 10 reais. Quando, hein, mãe? Que você vai comprar uma maquiagem alemã. Cai a cara, né? Vai passar, cai a cara. Não, não, não vai ter na cidade a disponibilidade. Ah, é? Eu acho que ele não funciona aqui ainda. Oh, meu Deus, táxis não existem. Gente, conseguiu parar um taxista ali. Só que ele vai pegar alguém agora. E aí ele falou pra gente esperar que ele volta em uns 20 minutos. Uns 15, 20 minutos ele volta aqui. Pra levar a gente lá. Não é isso? Não tem Uber aqui em Aveiro. Aí a gente tá aqui bem na beira do canal, ó, quase já no finalzinho. O farol é pra lá, pra aquela direção. Já tá meio nublado ainda, tá com umas nuvens negras, mas tá. O tempo firmou. Pra cá tá sol, ó. E aqui também saem os passeios de barco. €3,20. Nossa, mas passeio de 3 horas deve enjoar, né? Deve cansar de ficar no barco. E aí, mãe? Quase comprou uma mochila, quase comprou um óculos, mas a gente foi firme, né? Não gastou um euro a mais, né, mãe? Comprei um blush que saiu por R$9 e quanto? Saiu por €1,80. Então não chegou R$10. Não deu R$10, é verdade. Voltando para a pousada, porque a gente não conseguiu até o farol, o táxi não voltou para buscar a gente, não tem ônibus que vai para lá, não descobrimos também se tem, tá meio chuvoso, daí a moça falou que não valia a pena, que depois a gente não ia conseguir voltar, aí a gente tá fazendo uns caminhos mais longos para conhecer mais a cidade, andando, né, ver as casinhas. É isso, não tem muito o que fazer. Com chuva ficou bem limitado.
E porque hoje é segunda também, os museus estão todos fechados. A gente tem que passar numa padaria e comprar um lanche, né? Pra comer. É. E a padaria lá na esquina, né? Ah, é? Será que vai estar aberto? Não sei. Ah, a primeira que a gente passar que estiver aberta, a gente já compra. A gente já tá na igreja, ó. Olha o carro. Não. Pode comer, pai. Seu primeiro pastel de nata em Portugal. Então, vamos provar o pastel de nata com canela. Bom. Minha mãe nem falou do dela, né, mãe? Seu bolinho de bacalhau. Não deu tempo. Esse é o bolinho de bacalhau verdadeiro. Brasil é pirata. Que lá tem mais batata do que bacalhau. Ah, aqui é bacalhau puro. Não tem puro. Batata? Não. Nem um pedacinho? Não, massa só bacalhau. E a massa é do quê? Não sei, é de bacalhau. Farinha. Deve ser farinha misturada. Só sinto bacalhau. Eu pedi um doce. Sim. Com frutas secas. E um cafezinho.